um fã, tio. Você tá na rápida lá? Aham. Eu tomei um xingão da porra da Luiz, seus fônicos. É? Não tava falando de vocês. Eu quero ver aquele vídeo, você não postou, caralho? Tá na linha de produção, porra. É? Olha o jumper que fez, tá na entrada água aí e fixar. Aí sim, cara. Olha que eu vi o Fernando de XJ, eu falei, eu conheço esse porra, eu já cruzei com esse cara. Aí sim. Eu andava com os piá aqui, tinha um golzinho turbo, Dut, pesado embaixo. Ah, sim, sim. É, o Dut ainda tem um turbo. Na verdade ele tinha um Voyage turbo, né? Aham. Pegou o Chevette. Faz tempo que eu não gosto com a pesada, com o Luquinhas ali. É, não, antigamente casado, fervia tudo pra cima agora. Fervia pra cá, depois tudo tomou juízo. O cara casado, tudo, né? As mulheres, tudo manda nos caras. É, não, mas foi as mulheres mais velhas que acabou com as amizades mesmo. Mulherado, quando entra na história, que já era. E o goleiro tá aí? Tá aí, bicho, vamos ver. XJ é pônei, velho. Você viu? XJ não deu pra ganhar, não, hein? Ah, XJ é pônei. XJ deu uma acelerada, eu já tô longe. Mas você deu quanto cilindrado, você deu? 675. Ah, não tá aí. Já é mais, né? 3 canecos só? Ah, é 3 cilindros só? Só 3. Viu, mas o bichão não tem torque, hein, então. Deixa eu te mostrar um vídeo. E o maldito Google Street é foda, né, velho? Olhei duas ruas, opa, conheço a casa. Conheço onde que é. A nossa rua aqui não tem outro igual, não tem cercado, né? Rua em U, velho? Rua em U já era. É, cadê? É bom mesmo pra curva, não? Ajuda a não mexer muito. Ele dá uma segurada. Mas é só quando tá na BR, você dá uma forçada ali. É, deixa, ó. Esse aqui, ó. Que é o Jorge? Aham. Uhum. Ele perdeu mesmo, 4 cilindros. Pô, caralho, né? Por ser 3 cilindros, o bagulho é forte pra caralho mesmo. E ó, a minha vista do vídeo, claro que eu fiz zoeira, né? Mas eu saí ruim pra caralho. Saí ruim. Acelera muito. Daquela mulher? Uhum. Qual é? Essa mesmo. Ai, que fila. Então, daí eu vi esse bagulho brilhante. Falei, que porra é essa, cara? Fez cara a polícia. E pior de tudo, eu tava voltando. Aquele dia foi em dezembro, não foi? Foi em dezembro, né? Foi em dezembro. Eu tava voltando do negócio da polícia de Natal, da Coca-Cola. É. Daí já vim piscando o bagulho. É, então, daí eu falei, eu não entendi nada, falei assim, caralho, passou do lado, de repente fez assim, e foi, ué. Aí de repente tava do lado da viatura e conversando, eu falei, vixe, vamos quebrar assim, não. Não, os caras perguntando, pô, que porra é essa aí, velho? Daí eu fui ver na porra da câmera, uma hora e meia eu filmei o passeio. Uhum. Daí pegou só um pedaço do... Do rolê. E o cara da XJ não tinha nem me visto, parece que ficou meio vidrado no gol. Tomou sapeca dos dois lados e ainda. Ficou em choque. Ah, é, foi assim lá, eu dei o canalzinho dele, deu estourar depois nós fizemos aquele vídeo lá. Hã? O canalzinho dele deu estourar. Ah, claro que vai estourar. Mas não adianta. O pessoal quer ver. O cara que vê carro, vê carro. O cara que vê moto, vê moto. Uhum. Não adianta, tenho lá 10 mil inscritos. 100, 200 visualização. Uhum. Que adianta? É, deve ficar muito. Acabei de voltar da BR ali, tava cheio pra caralho. Subi a serra em 16 minutos. Oh, a garuva, né? Partida, 0 a 104 daí. 0 a 104. De 0 a 200. Ah, pra frente. 0 a 200, uns 14 segundos, nem isso. Vem pra caralho. Cadê o grau? Cadê o grau? Tá devagar. Olha a placa. Olha. Puta que pariu. Já viu a traseira da moto dele faltando um pedaço? Puta que pariu. Tirou o ralador e vai mexendo a rabeta assim, só lanterna e tudo ali. A hora que a polícia pega, não, doutor. Escapou a bandura. Ah, não, esse dia a polícia pegou ele. Daí, ô Pia, você empina essa moto? É, empinei uma vez, daí não consegui cair pra trás. Ele é, mas aqui não parece que tá ralado uma vez. Não é foda.
Depois aparece lá no canal, pega o ato lá, vamos dar um rolê qualquer hora. Vamos acertar a bunda do carburador pequeno, é esse que eu usava no outro carburador. Agora eu aumentei o carburador e comprei um comando maior, aí ele não tá vencendo. Ele chega lá tipo 5 mil giros e ele dá falta. Puta merda. Deixa eu aumentar aqui, tá? Já botou 3 bombas de combustível, pô? Não, é uma bomba só, ali é 3 saídas só, né? Ah. São 3 filtros de lavagem, né? Ah, tá. Tá me impressionando. Cara de pau. Falou!